Neste mês, muitas pessoas se deslocam para as ilhas da região metropolitana de Belém. A água do rio é imprópria, por isso eles precisam comprá-la para o consumo diário. Nós vamos conhecer agora um projeto da Universidade Federal do Pará que transforma a água da chuva em potável instalado na Ilha Grande. Navegando pelo rio Guamá, vamos rumo à Ilha Grande, uma das 39 ilhas de Belém. A Ilha Grande fica localizada num complexo de 8 ilhas que estão bem próximas a Belém. Nossa viagem até ela dura cerca de 30 minutos de barco. Na chegada, a comunidade logo nos leva para ver o sistema de abastecimento. As cisternas foram instaladas na casa de Dona Ziliete. A água captada abastece 5 famílias. É utilizada para o consumo próprio e cozinhar os alimentos. Mudou muito em questão, em relação da nossa saúde. Foi em 2011 que foi implantado. Então, na época, a gente tinha bastante criança aqui nas casas, né? E o índice de diarreia, de vômito, de verminose nas nossas crianças era alto, né? Aí depois que foi liberado para a gente, porque teve todo um estudo, né? Quando eles liberaram, que nós começamos a utilizar, a gente sentiu uma mudança. O sistema foi instalado há 3 anos pelo Grupo de Pesquisa Aproveitamento de Água da Chuva na Amazônia, da Universidade Federal do Pará. Jairo é estudante de engenharia e faz parte do grupo. Ele explica como funciona o sistema. O funcionamento do sistema é muito simples. A água escoa pelo telhado no primeiro momento, desce pela calha, enche os reservatórios aqui, que a gente chama de descartes. Após encher esse descarte, como cada 1 metro quadrado de telhado, você precisa eliminar 1 litro de água. Se tiver 10 metros quadrados de telhado, você precisa eliminar 10 litros de água, primeiro milímetro. Passou pelo descarte, vai pelo reservatório elevado, no qual ele acumula água para ir pelo sistema de filtragem. Por gravidade, aí chega nesse reservatório aqui, reservatório principal, que leva a água por gravidade até a casa, no qual, para desinfectar, precisa utilizar o cloro. A cada 1 litro de água, 2 gotinhas de cloro. O uso da água é regrado, mesmo assim, nunca faltou na casa de Ziliete. Para tomar banho, lavar os utensílios e higienizar a casa, ainda é utilizada a água do rio, que passa por um tratamento com sulfato de alumínio e hipoclorito. Mas aqui é possível ver nitidamente a diferença da água que passa pelo tratamento e a água que vem do sistema. Em fase de experimentação, o sistema foi instalado somente em 2 casas. Seu João, que mora do outro lado da Ilha Grande, ainda tem que comprar água potável. Utilizamos a água de uma comunidade quilombolas que fica na região de Acará. Água de poço, poço artesiano. A gente apanha até lá, eles colocaram uma torneira na beira do rio, na ponte lá. E a gente vai com os barquinhos e os carotes e enche na torneira e traz. O senhor paga alguma coisa por essa água? A gente paga R$10 por mês. Nas ilhas não há rede de esgoto e nem abastecimento de água. A maioria das famílias ainda tem que comprar água. O problema dos ribeirinhos resultou na criação do Fórum das Ilhas, coordenado por Padre Jonas Teixeira há 3 anos. Das 39 ilhas de Belém, só 200 equipamentos. E nós sabemos que existe muito mais do que 200 famílias morando nas 39 ilhas. Quantas famílias nesse Pará sobrevivem das águas? Paquetá será beneficiado com 125 e os outros municípios, entendeu? Então aquilo que está sendo feito ainda é muito pouco. Nós precisamos implementar muito mais projetos que possam fazer com que as populações se sintam seguras em termos de saúde, segurança pública e outras coisas mais. É através do fórum que a realidade dos moradores tem mudado. Hoje, há diferentes projetos de abastecimento de água em 6 ilhas de Belém. O que capta a água da chuva tem suas vantagens. A vantagem é, você não tem um baixo custo, uma manutenção muito simples, onde o ribeirinho pode fazer. O sistema ficou em 2º lugar no prêmio da Agência Nacional de Águas. Dona Ziliete agradece por ter água potável em casa, mas ao mesmo tempo se entristece. Porque só está sendo beneficiada a minha família. E eu já trabalhei com a ilha e sei a dificuldade que as outras pessoas têm. Então, se fosse beneficiar todas as casas, todos os moradores, aí sim eu estaria feliz.
Mas aí só eu estou sendo beneficiada, a minha família e os outros. Aí não dá para a gente ficar feliz totalmente. A boa notícia é que a Prefeitura de Belém até 2016 vai instalar 200 sistemas como esse em mais 4 ilhas. No último censo, o IBGE detectou que pelo menos 15 mil famílias vivem na região das Ilhas de Belém. Caso este projeto seja devidamente financiado, a estimativa é que ele possa beneficiar pelo menos 5 milhões de famílias que vivem nestas regiões insulares em todo o mundo. E você acompanha ainda nesta edição. Animais nas ruas preocupam moradores em Altamira. Os cuidados com a residência na hora de sair de férias. Guarda Municipal de Belém deu início à Operação Verão 2015. E no bate-papo musical desta sexta-feira, vamos conhecer o trabalho do grupo Quaderna, que transforma os pregões em música.